A partir de agora, na final do segundo campeonato de futebol society aqui na Arena Zé do Leite, tá? Olha só, lembrando aí, né, a galera do Borussia aí, viu? A galera tá bem apressada aí. A questão do horário aí, vocês têm que ver com o organizador do campeonato, tá bom? Desde as 3h30 da tarde que nós estamos aqui para realizar o jogo, mas a questão do horário aí é com a organização do campeonato, tá bom? Agradeço aí a compreensão. Fábio Sátiro, duas grandes equipes, tem tudo para ser um jogão aí, para essa galera curtir aqui na Arena Zé do Leite, é isso, Fabinho? É isso, né, Genilson? Olha, porque do lado tem o Borussia, que é multicampeão esse ano, já vem do título ali na região de Vila Palmeira. Tá aqui o professor Nego, um grande realizador daquele evento ali, onde a gente já teve o prazer de marcar presença, né? E o grande campeão, apita o árbitro! Bola rolando aqui na Arena Zé do Leite. A equipe do Jacaré já saiu jogando ali com o goleirão Júnior, já tentou ali o zagueirão Thiago, deixou a bola sair, foi lateral. A equipe do Borussia já cobriu rapidinho o Rafael Braga, jogou ali, acionou o Real, que maravilha, baixinho, fenomenal, já vai pro meio, já acionou lá na frente, mas jogou pra fora o Sábio, número 11, né, já fez ali a primeira tentativa, chutando no gol ali do goleirão Júnior, mas foi pra fora, já ganha mais, já testou o goleiro aí, a equipe do Borussia, Fabinho. Esse é o perigo que o Borussia leva ali pra defesa do time do Jacaré, né, tocando a bola, vai estar sempre ali se posicionando bem ali, o número 10 ali, o Sábio, né, joga muita bola, olha aí, Genil, olha, vai, defesa do Jacaré, sobrou ali pro Sábio, número 11, que assistência deu ali pro Elk Baixinho, fenomenal, número 10, que não dispensou a primeira oportunidade. Balançou o gol do goleirão Júnior, a rede do goleirão Júnior, Elk Maravilha, Baixinho, fenomenal, 1-0 pro Borussia, Fabinho. Olha, isso não pode acontecer, Júnior, no início do jogo não pode acontecer, não pode acontecer essa falha que cometeu a defesa do Jacaré, não pode cometer, porque o time do Borussia tem um time forte com o Elk ali, fica mais forte ainda. E como era o 10 ali, o Sávio encontrou um passe ali fenomenal ali pro 10 ali, o Elk, que balançou o barbante. Tá aí, 1-0 pro Jacaré. Jacaré vai ter que sair agora pro jogo, tocar a bola, né? Tocar a bola. Não ali, quase empata o jogo. Aí o jogador Netinho, vai Anderson, vai dar sonda fazendo a cobrança, jogou ali pro Messi, 19, mandou pra fora, pra fora. Chegando ali o Jacaré, quase que empata ali com o Netinho, agora ali com o Novinho, o Messinho, tentando ali com o goleirão João Vitor, Fabinho. Ele vai ter que sair, vai ter que sair o Jacaré, vai ter que sair ali na sua defesa, vai ter que tocar a bola, vai ter que aparecer o... Olha, não pode acontecer mais, ele vai entregou novamente, vai lá, atenção, bateu! Segundo gol aí, Fabinho, a defesa do Jacaré vacilando no começo do jogo, tá fria
aí a defesa do Lacoste. Fabinho, olha, tem que esquentar, Genilson. Tem que se entender ali o Thiago, o número 20 ali, o Clisman, que tá ficando ali na defesa. Tá ficando um pouquinho ali atrás da defesa. Tá perdendo ali o contato ali com o zagueirão Thiago. Olha essas bolas aí que o time do Borussia gosta de jogar no erro da sua defesa. E se o Jacaré cometer mais um erro bobo desse aí, ele não vai desperdiçar essa chance, não. Mas o Jacaré tem um paredão chamado Júnior Amorim. Que defesaço, hein, meu? Olha aí, gente. Olha só, entrega novamente, vai a equipe do Borussia na trave. Sobrou lá pro 9, bateu em cima da marcação. Quase, quase saiu o segundo gol do Borussia. Ainda vai contra o número 6, deixa eu ver pro Dona. Então começou a roubar o vaga do número 18. Saiu jogando ali com o goleiro João Vitor. É o que tá vindo, imagina, fenomenal. Atenção, já saiu jogando, pedindo aqui o número 9 aqui pelo centro esquerdo. Começou lá com o goleiro João Vitor, não deixou sair. Vai fazer a cobrança, vai sair com a bola ali. A bola beijou a trave do goleiro Júnior. Quase, quase pinta o segundo gol do Borussia. Falinho. Quase, quase, Genilson. Olha, a gente tá falando, o time do Jacaré tá errando muito nesse começo do jogo. O que é que tá acontecendo com essa defesa? Não pode errar, eu tô falando, esse ataque do Borussia é um ataque rápido. Gosta de jogar no erro do seu adversário. E aconteceu o primeiro gol no contra-ataque, ali na bola roubada. E quase aconteceu o segundo gol. Mais uma bola roubada, desatenta ali. Desatenção ali da zaga ali do time do Jacaré. Não pode focar. Tem que focar, Genilson. Tem que focar, porque senão o Borussia gosta de jogar no erro do seu adversário. Ele vem passando aqui pelo setor direito, dando opções lá para a esquerda. Tentou mesinho aqui no setor direito. Jogo na frente, forte demais. A bola fica ali para o goleirão João Vitor. Já vai sair jogando o Netinho, número 8, sai na pressão. Goleirão João Vitor, pergunta com a mão. Rafael Gaga dando opções aqui pela direita. Lá em direita, Tom. Pediu, recebeu. Já chegou novamente pro goleirão João Vitor. Chega lá, pensando na marcação. Comecinho, chegou lá com o Thiago. Ele chega pra Messinho. Não conseguiu o domínio ali. O jogador do Messinho, Fabinho. É, o Messinho tem que aparecer no jogo, né? Mas nós estamos aí no comecinho do jogo ainda, 4 minutos de bola rolando. Ele tá ali tentando. Tem que acordar pro jogo ali. Vai precisar muito dele ali hoje, porque não tem o craque Romarinho que levou essa equipe na grande final. Vai fazer falta, mas o Messinho ali tem que jogar mais um pouquinho ainda ali pra entrar no jogo, Genilson. Olha o Valború, você lá pelo centro direito, já jogou com o Rafael Gaga. Passando aqui o Jonathan pelo centro esquerdo. Jonathan pedindo o Netinho, vai pressionando a marcação. Chega lá, Messinho também pressionando a marcação. A saída de bola da equipe do Borussia, goleirão João Vitor. Tá jogando pro Sávio de peito, jogou pra Elk, de Elk pra Sávio novamente. Passando o Totó, dando opções, já deixou bater. Gol! É mais um gol do Borussia. É Jonathan, número 9. Jonathan, número 9. Fez o segundo gol. Agora é Borussia 2. J0, Fabinho. É isso que não pode acontecer, o Jacaré tá errando muito ali na sua defesa. Eu já falei, o time do Borussia gosta de jogar no erro do seu adversário. E isso tá acontecendo aí com o Jacaré, não tá acertando aquele último passe ali para sair da sua defesa. Com a bola redonda ali. Aí, o time do Borussia, sabendo disso, já adiantou as linhas ali. Já tem mais jogadores aqui no campo de ataque, o que favorece o time do Borussia. No momento aí, Genilson. 2-0, Borussia, Godiel, que número 10, o Bastilho fenomenal, agora Jonathan, número 9, olha, vai dar com seu Gerardo Menossano, tentado Marcelo lá na frente, jogou forte demais, Marcelo não conseguiu fazer o domínio, a bola sai na lateral do lado de lá, já bateu lá rapidinho, a bola está com o Neto, Bastilho fenomenal, jogou pra Sávio, número 11, olha a bola ali da Silva, cheia. João Vitor chegou ali e mandou pra fora. Vai Netinho fazendo a cabeça, bateu rapidinho aqui com o Clisman. O Clisman pra cá, sem camiseta, número 22 da seleção, Joaquim Pelinci. Aciona da sonda pra Clisman, bateu. Fraquinho pra defesa do goleirão. João Vitor pegou mal a bola do Clisman, que tentou o gol. Olha, vai lá, o Peixão já saiu jogando ali. O Thiagão acionou ali da sonda, jogou muito forte lá pra defesa. Clisman evita a saída da bola. Já joga ali pro goleirão Júnior. Chega ali, apertando a marcação, sabe, número 11. Cane escanteio. Vai lá o Jonathan, número 9, pedido na frente. Tá o Totó também aqui na esquerda. Totó pediu, recebeu, dominou, chega na sonda. A marcação, jogou pra Elk, imagina, fenomenal. Já acionou o Jonathan, jogou ali pro Totó no meio. Chega, mas sim na marcação. Pressiona ali a marcação, agora Netinho, número 8. O craque Elk já jogou pra Rafael Gaga lá pela esquerda. Já virou pro lado de cá, com o Totó, número 6. Jogou pro Jonathan, número 9. Ataque agora da equipe número 5, esporteiro, a equipe do Borussia. Jogou em cima da marcação, recupera a bola aqui pro Jacaré, vai Messinho para a marcação do Rafael Gaga, chutou para fora, defesa do goleirão, a bola já ia para fora, mas o goleirão acabou de completar ali, cedendo em escanteio, já fez a cobrança rapidinho a equipe do Jacaré, jogou lá dentro pro Netinho dominou a bola pedindo para alguém para dar opção, da sonda, chutou, pegou fraco,
mas tá chegando, parece que tá acordando aí pro jogo a equipe do Jacaré. Fabinho, tem que acordar, Gilson, tem que acordar, tem que tocar a bola, tem que sair ali da sua defesa ali, tem que sair um pouquinho ali de trás, porque é o jogo que o Borussia gosta de jogar. E o Tonton, hein? O que joga a bola, o Tonton ali, número 6 ali, o meio campista ali, que trabalha mais ali entre o meio campo e a sua defesa ali do time do Borussia. A base do Borussia já vem muito tempo aí trabalhando bem nas competições em quadra pequena, isso já mostra que foi campeão lá mais uma vez na Vila Palmeira, tá aí, defendeu o título e foi campeão mais uma vez, e tá aí jogando o fino da bola aí, conquistando já, fazendo 2-0 ainda na primeira etapa. Eu esperava um jogo aí mais truncado, mais disputado, mas com aquelas duas falhas ali do time, segue lá. Olha, vai ali, Rafael Braga limpou pra esquerda, atenção, vai bater, bateu, fraquinho pra defesa do goleiro Júnior, e já sobe ali, o Tiagão, vai jogando pra sua ali pela marcação, não, a bola fica com o Elton, mas aqui no baixinho, fenomenal, parte com a bola de nada, já aciona Rafael Braga, pediu lá, Elton, recebeu, jogou pro Jonathan, número 9, Jonathan, vira pro lado de lá, agora a bola fica ali na ala direita, com o jogador Toton, atenção, passou, pediu pra receber, ficou ali com o Tiagão, o Xerifão da equipe do Jacaré, olha lá o Crisma, craque Crisma, já aciona o craque da zona, camiseta número 10, na zona, conduz a bola, chega de marcação, já rogou pra Crisma, marca no setor esquerdo, Crisma acionou ali, no meio, é Zinho, passou da marcação, vai lá pra linha de fundo, balançou pra cima do marcador, atenção, passou, não, jogou pra linha de fundo ali o Toton, grande estratégia. É esse jogo aí que o Messinho tem que fazer individual, tem que ir pra cima, agredir, tem que ir pra cima, não pode ficar ali só esperando a bola, tem que ir de encontro pra bola aí, gente. Olha, bola Messinho, bateu, chega, a marcação faz o desvio, a bola passa por cima da meta do goleirão, João Vitor, tá pressionando, buscando ali, um golzinho, equipe do Jacaré, equipe do Jacaré perdendo com um placar de 2-0 até o momento, placar desse primeiro tempo dessa etapa inicial, bola Netinho fazendo a cobrança, tem bola de máximo pro Sávio. Passando o Jonathan, número 9, Sávio, segue com a bola dominada, chega o Crisma na marcação. Agora é contra-ataque para a equipe do Jacaré, vai o Crisma, passou pelo marcador. Passou no Netinho, limpou, não bateu. Marcado o goleirão, jogou para o Crisma. Em cima da marcação. É a primeira bola, baixinho, fenomenal, salvou agora na segunda. Na primeira, salvou ali a bola, pegou ali no rosto do goleirão. E fez uma pega, fez o mesmo sem querer ali. Goleirão, João Vitor, Fabinho. É o João Vitor, chama a atenção, um dos melhores goleiros aí do Fute 7, né, do Fute 6. Vem crescendo muito, já foi muito agora entrega a bola ali, a equipe do Jacaré sobrou pra El, que atenção, chega o goleirão, jogou ali pro número 6, voltou, jogou. É mais um de Elke, maravilha, o baixinho, fenomenal. Elke, tinha 7 gols até o início do jogo. Agora tem 8, 9 gols, Elke, o artilheiro do campeonato. O baixinho deixou a sua marca mais uma vez, Sabinho. Olha, assim como não sabe aproveitar o Jacaré ali, a bola ali que chega com facilidade ali da defesa ali para chutar. Pedindo ali pro jogador chutar, o time do Borussia aproveita. Não pode vacilar o time do Jacaré, não pode vacilar. Parece que entrou ali desacordado, ali um pouco ali, não entrou no jogo. Entrou o Cleitinho agora. O Cleitinho pode melhorar essa defesa do time do Jacaré, porque tava faltando ali aquele homem base para segurar a defesa ali do Jacaré. Porque senão, meu amigo, daqui a pouquinho o Borussia, com essas jogadas aí, claro, ali de contra-ataque, ali, quando sai ali o Jacaré, tem que sair, mas sabe, tem que repor rapidinho a defesa, porque se não repor, vai acontecer a mesma coisa que aconteceu no terceiro gol. Isso aí, mérito do Borussia que não desistiu do jogo hora nenhuma. Olha, bola vai ser pra cima da defesa, jogou ali pro Netinho. A bola vem muito forte, pegou muito por baixo ali de carrinho. A bola subiu, passou por cima da meta do goleirão João Vitor. Mas está aí o Jacaré buscando descontar ainda no primeiro tempo. Mas já subiu contra a trapinha, Jonathan. Roubou a bola ali, Cleitinho. Cleitinho tem sangue novo. Agora aí a equipe do Jacaré. Cleitinho acabou de entrar. A torcida disse que queria Cleitinho desde o começo do jogo. Mas ele já entrou e já está buscando. Ele já tá buscando, ele sai pra cima, sabe sair jogando. E ele sabe repor a defesa, ele rápido corre. E com esse futebol dele ali, vai melhorar o jogo ali. O time do, vai ficar mais rápido o time ali do Jacaré? Vai sim, claro. Mas tem que aparecer os jogadores certos ali pra ficar na frente ali. Quem sabe fazer o primeiro gol ainda aí, gente. Bola entrou agora, Guilherme também tentou, chegou em cima da defesa, sofreu pra Cretinho, bateu! Defesa!
defendeu do jeito que deu ali, dos tempos, o goleirão João Vitor. Entrou Cleitinho, agora Guilherme também. Mais um sangue novo no jogo aí, Guilherme entrou agora também, Fabinho. Entrou mais um do banco, descansado, Guilherme, mais um rápido, jogador rápido, habilidoso. Como ali o Messinho também é habilidoso, é liso, é habilidoso, tem que mostrar. Olha aí, gente. Olha a balança do Matheus, da número 22, atenção, junto em cima da defesa. Dá contra-ataque ali para a equipe do Borussia, é o que maravilha, baixinho, fenomenal. Cleitinho chega na marcação, com o peito, manda para fora. Lateral para a equipe do Borussia, Baião de camiseta, número 10, baixinho, fenomenal. Cracaço da seleção, Joaquim Penense, bem impetuoso, é o que. Atenção, já jogou ali para o número 10, Rafael Gaga, procura o Totó, lá pela direita, Totó, vira aqui para a esquerda com o Rafael Gaga novamente, chega Guilherme apertando na marcação, começou ali com o goleiro João Vitor, de João Vitor para Sávio, número 11, Sávio para João Vitor novamente, atenção, tentou Jonathan, número 9, dominou a bola, já jogou com o Sávio, é o que está dando opções aqui pela esquerda, atenção, jogou ali para o Jonathan, número 9, Jonathan segue com a bola dominada, já recupera Klinsmann, para a da seleção, Joaquim Penense, número 22, Klinsmann, segue com a bola dominada, passou no Sávio, começou ali com a camiseta, o jogador Messinho, Messinho já aciona o Cleitinho, Cleitinho segue ali com a bola dominada, trabalha a bola ali para o meio da Sona Sona, recebeu ali no seu campo da defesa, está trabalhando a bola ali, equipe do Jacaré, Guilherme pediu, recebeu aqui pela direita, Pensão joga para da Sona na frente, chega que salvando, atenção, a bola ainda sobrou ali, mas o goleiro João Vitor já saiu, sai jogando a bola ali, equipe do Borussia, vai com o Sávio lá no setor direito, passando o Jonathan aqui pela esquerda, Rafael Carga lá pela direita, chega de longe, houve desvio ali do goleirão. Olha só que balaço esse aí. Arbitragem apontando ali em escanteio. Já bateu o escanteio a equipe do Borussia. Já recupera a bola da equipe do Jacaré. Vai na Sonda. Pra cá, sua camiseta número 10 da equipe do Jacaré. Limpou bastante longe. Manda pra fora, Fabinho. Tem que tocar a bola, né? O da Sonda, porque aí ele surpreendeu o goleirão. O João Vitor tá muito distante um pouquinho ali. Tem que tocar a bola. Ali ele vai chutar ali. O João Vitor vai ter que fazer. Vai fazer a defesa, porque é a bola que ele pede pra chutar ali em cima dele. É como o time do Borussia tá fazendo. Trabalhando a bola. E quem tá jogando aí, fazendo a diferença, vai o primeiro 10, viu? É brinquedo não, viu, meu filho? Parar o homem aí tá difícil, viu, gente? É o Levanhão, que maravilha, baixinho, fenomenal lá pela esquerda. Oh! Filho baixinho fenomenal, já fez um, dois, três, hat-trick do baixinho, é o que, baixinho fenomenal, só ele fez três, Jonathan mais um, placar 4-0, a bola furou a rede, enganou até a gente, Fabinho, a arbitragem aí tá falando que foi gol, terceiro do Adelke, quarto gol do Borussia, Fabinho, coisa ali pro Jacaré, viu? A jogada ali, a triangulação de passe que não tá acontecendo. Quando acontece, quando tem chance, não consegue fazer a última bola ali, chegando o goleirão João Vitor e o time do Borussia, o Elke. Tá levando tudo ali, viu? Fazendo já 3 gols na partida e jogando muita bola, carregando já o time ali nas costas, viu, Genilson? Demais o time do Borussia com o Elke, fica melhor ainda, o baixinho fenomenal. Mas o time do Jacaré, demais também. Sofrendo 4 gols, mas vai buscar o resultado. Assim espera aí a torcida que veio torcer para a equipe do Jacaré. Mas não tá fácil, Fabinho. Vai ter muito trabalho aí. O treinador Zé Cunha, Fabinho. Ah, Jesus, vai ter muito trabalho. Ele tá tendo muito trabalho para montar a equipe logo, ainda na primeira etapa. Ver se consegue segurar esse 4-0. Ou então, quem sabe, fazer um gol, 2 gols. Mas não tá tendo aquela sorte ali que tá tendo, e não tá tendo um jogador que chamaria a atenção, que era o craque Romarinho. Hoje faz falta nesse time do Jacaré. Ai, como ele faz falta, viu, Zenilson? Daniel Cambucci, número 18, entra aí na equipe do Jacaré, Fabinho. Olha, já aciona ali o Messinho, tentou ir lá pra frente, agora fica ali pro goleiro João Vitor. Já sai jogando com o saco, lá pelo seu pai direito. Passa aí, que maravilha, lá pelo direito, já recebeu a bola, trabalhou a bola, chegou na marcação, já jogou pra Sérgio. Passou ali, Jonathan, número 9. Começa com o Rafael Gaga, número 18. Rafael Gaga começa ali com o goleirão João Vitor. Já dominou a bola, João Vitor. Jogou ali para o Sávio, de Sávio para Rafael Gaga, número 18. Novamente ali para o João Vitor. Tentou na frente o Sávio, domina no peito, botou no chão para o Rafael Gaga. Jogou ali no Jonathan, número 9. Rafael que pediu, recebeu o Jonathan pedindo ali para uma tabelinha curta. Jogou para Jonathan, agora aqui pelo setor esquerdo. Jonathan segue com a bola dominada. Jogou para Sávio lá na direita. Rafael
Rafael Branco pelo meio, o Totó também perdiu, recebeu. Começa ali com o Elke Baixinho, o fenomenal. Vai conduzindo a bola dele, chegou na defesa. Tentou, Jonathan lá na frente. Tentou, Totó, jogou forte demais. A bola se perde. A minha lateral, Fabinho. Olha, gente, assim, qualquer time que o Elke jogar vai fazer a diferença, viu? E toda boa tarde dessa aí complica muito mais ainda pro time do Jacaré. Olha, é um bom desse jogo aqui, dessa grande final, que são jogadores conhecidos, viu? Que disputam todos, quase todos os dias, jogos aí, disputando um. Ontem, o Thiago, zagueirão aqui do time do Jacaré, foi que salvou o Borussia lá no campeonato lá dos Porcos, né? Fazendo gol de falta e levando o time do Borussia lá para a semifinal. E hoje ele tá aqui encontrando aqui o Borussia, mas é contra, viu, meu amigo? Tá aí, o melhor do futebol amador do baixo daqui da cidade, Joaquim Pires. O gol é isso aí, né, Juninho? O gol é isso, Thiagão, zagueirão da seleção, Joaquim Pires, joga demais. É o Thiagão da equipe do Jacaré 0, vai dar um clima, jogou no meio, tentou ganhar o combate, chega lá, tá se impressionando. A bola fica no gol de Jacaré, já sei o Nael que vai na frente, tentou de primeiro pro Sávio, mas afasta no perigo a defesa da equipe do Jacaré. Vai com ele, Guilherme, número 17, a sua menção, a principal esquerda, Guilherme passou na direita, pediu, recebeu, chega lá o baixinho, Germano na marcação, lançou ali pra cima, Germano chega, é pra jogar na marcação, vai então, Messi, vai pelo setor esquerdo, vai limpar pra direita, atenção, bateu, quase na base de desconto. Gol, Messinho. Vai pra fora. A bola passou ali. Mas o João Vitor. Mas a bola foi pra fora. Pra fora. Por isso. Foi pra fora ali porque o time do Jacaré adiantou as linhas. Tem que jogar. Tem que jogar o Messinho. Tem que jogar o Guilherme. Tem que sair mais um pouquinho da defesa ali. Mas o Prisma hoje não tá saindo muito, não. Porque ele não tá acreditando ali na sua defesa hoje ali, não. Se ele sair ali, vai ficar só o Cleitinho ali. O Cleitinho já mudou de posição, viu? Já tá na ponta direita lá pra ver se tira aquele sufoco ali todo ali da defesa ali do time do Jacaré, gente. Ronaldão, zagueirão da seleção, Joaquim Pires na equipe do Borussia. Daniel Cambucci lá pelo setor esquerdo. Daniel Cambucci dominou, começou ali com o Prisma. Passa a bola em cima da bola, começou ali com o goleiro Júnior. Júnior, atenção, vai bater direto não. Jogou para Cleitinho aqui no setor direito. Cleitinho tentou lá. Guilherme deixou a bola passar, achou que o Henrique Prisma estava na frente, mas ele não foi. A bola foi direto para fora, família. Ele poderia ter tentado o domínio ali, né? Mas ele achava ali que o Prisma estava ali para a bola, não. O Prisma estava mais um pouquinho aqui, chegando já na sua defesa ali, saindo um pouquinho ali do campo ali da sua defesa ali. Tem que sair mais, o Jacaré, tem que tocar mais a bola, tem que sair mais um pouquinho da sua defesa, tocando a bola. Não pode perder, porque esse time do Borussia gosta de jogar desse jeito aí, gente. Só levantando a bola novamente, vai Sávio pra defesa do goleiro Júnior. O Sávio chegou cara a cara com o paredão Júnior. E o Júnior é vindo o quinto gol da equipe do Borussia. Vai lá, faz a cabeça do Sávio. Júnior pegou a bola ali com a mão, saiu jogando. Já que seu gol ali mais cedo, passou pela marcação. Passou, só ele, o goleiro Júnior vai bater. Pra fora. Pegou mal. O golzinho Marcinho. Perdeu aí a chance de disputar aí pra equipe do Jacaré, Fabinho. Que chance desperdiçada aí pelo Marcinho, Fabinho. Olha, gente, você tá tendo pouca chance ali de contra-ataque o time do Jacaré. Quando aparece uma chance clara, tem que aproveitar. Como faz o time do Borussia? Aproveita no momento certo os contra-ataques. É mortal. E o time do Jacaré tá faltando sinal, hein, gente? Olha, entrega novamente a defesa do Borussia. Mas já recuperou o Jacaré, número 8. Tocou para Rafael Braga, já jogou ali pro Sábio. Sai jogando na moral. O goleirão Júnior começou ali com o craque Clínico. Já aciona Messi lá pelo setor esquerdo. Messi deixou ali pro Guilherme. Guilherme começa tudo de novo ali com o craque Cleitinho. Conduz a bola ali o Cleitinho. Aciona aqui o Prisma. Na casa de bola, Prisma, camiseta número 22, marcou Cleitinho novamente lá pelo setor esquerdo. A bola continua lá no setor esquerdo do time do Jacaré. Tenta reduzir a Messinho. Messinho chega na marcação do Sábio. Jogou ali na linha central. Pra ele, Cleitinho. Já acionou Guilherme, número 17. Tentou de longe. Limpou e bateu. Mas jogou pra fora. Passou longe da meta do goleiro. Jogou muito pra fora, muito pra longe. Mas é aquela chance. Ele viu ali que tinha a zaga ali do time do Borussia. Tinha abrido ali o espaço. Tinha aparecido o espaço. Abriu ali. E ele aproveitou. Então, mas tem que aproveitar ali, jogando em cima do paredão João Pinto. Pode jogar pra fora. Tem que bater em cima do goleiro, viu? Olha, entrega novamente ali a equipe do Jacaré. Vai lá o Sávio com a bola dominada, passando o som aqui pela direita. Som recebeu, atenção, vai bater direto. Não, tentou o cruzamento pro
ali o Ronaldão, mas a mão passou ali o Crisma ali pro goleirão Júnior. Já está jogando ali com o Messião lá pelo setor esquerdo. Messião ficou ali na marcação, Daniel, que maravilha, imagina, fenomenal. Fica ali com o Messião novamente, já aciona Daniel Cambucci, chega Elke. Elke faz gol e está ajudando na defesa também. Aí o Crisma é o que da equipe do Borussia, Fabinho. É o que faz a diferença ali no futebol do Elke, porque ele participa do ataque e ele volta, ele faz a reposição certinha. O que ele está jogando hoje, ele voltou aquela forma dele, viu, Genilson? Ele voltou aquela forma dele e joga muita bola. Olha, Genilson, convidando o povão aqui que marca presença na Arena Zé do Leite para acompanhar a grande final do campeonato da Vila João Rodrigues. Vai ser no dia 8 ali. Vou levar na Borussia FBC. Olha, mais um erro ali da defesa do time do Jacaré. Não pode errar contra essa equipe do Borussia, eu já falei, não pode errar. Tem que errar o mínimo ali para não acontecer isso aí que tá acontecendo na primeira etapa. Olha, 5-0 e 4 gols do Elke. Olha, sabe o que foi que aconteceu na semifinal? Foi 4 gols do Elke, mais 4 aí na final. Ele já vai com 8 gols aí dentro de 2 jogos, viu, Genilson? Tá aparecendo, viu, Manel? E deixada de bola ali do Cracasso, o Elke deixou ali na manteiga pro craque Sávio fazer o seu primeiro gol, Fabinho. Deixou ali de calcanhar ali, Elke maravilha, só amorteceu pra chegar no craque Sávio fazer o quinto gol da equipe do Borussia. A Palmanel do Ed Corintiano tá perguntando se é o Corinthians que tá jogando ali, viu? Essa falta do gol já que é, mano. Olha, atenção, bateu de novo. É, olha, o time do Jacaré com esses dois gols ali foi pra corda bamba, viu, Gil? Sentiu, tá sentindo esse resultado. Olha, é campo pequeno, tem que reduzir o máximo, não errar muito. Mas se não, olha, não errar contra essa equipe do Borussia aí é difícil. E acontecer um erro, fica mais complicado ainda. O time do Jacaré tá jogando ali daquele estilo. Tá segurando a bola, mas quando tem um contra-ataque, não consegue matar. E o Borussia consegue. Uma jogada agora que o Júnior Amorim saiu ali e o Germano aproveitou. Quando deu fora da área ali, meu amigo, é tchau e bênção. Tá aí, 6-0 pro Borussia, ainda na primeira etapa, Genilson. 6-0 pro Borussia, meia dúzia aí. O sexto gol do baixinho, o Jardim habilidoso. Goleirão fora da área, ele jogou de canto, ele fez o sexto gol do Borussia. Agora falta o Rio, o zagueirão em cima, o zagueirão Thiago também, da equipe do Jacaré. Olha o Thiago, pega bem na bola, pega forte. Vai ver se ele vai bater direito, pertinho. Tá de um lado pra receber. Tá o Messi do outro, vai tirar um jogo ali pro Messi. Bateu o gol! Gol! Jacaré, jogada ensaiada, o Cracasso de bola, Thiago, só roda dentro da zona, a zona descontou, o craque da camisa número 10 da equipe do Jacaré, desconta para a equipe do Jacaré, agora Borussia 6, Jacaré, meu Fabinho. Aí o gol custou sair, né, gente? Custou sair, aproveitaram ali a falta que foi marcada ali pela dupla de arbitragem, que vai comandando o meu jogo. E aproveitou no momento certo da sonda. Tem que aproveitar essa aí, última jogada ali, o time do Jacaré, que é isso que tem que acontecer no futebol para voltar pro jogo. Não tá morto, não tá morto ainda. Dá tempo ainda, fazer o segundo gol na primeira etapa. Só não pode vacilar ali na defesa, que é aí que o time do Borussia gosta de matar o jogo, Genilson. Borussia 6-1, Jacaré daqui a pouquinho. Tem Cleiton Celesteiro, tem Banda Esquema Novo e tem a dupla de maior sucesso do Norte e Nordeste. Ale Rodrigues e Douglas Farra, hein? Ale Rodrigues e Douglas Farra, a dupla de maior sucesso do Norte e Nordeste. Aliás, sucesso em todo o Brasil, aí nas plataformas digitais. Vão estar fazendo um showzão ao vivo pra você daqui a pouquinho, ali no Clube do Zé do Leite, hein? A equipe do Jacaré, vai lá com o Thiago, vai lá com o Zé do Leite. Já bateu rapidinho no lateral, Thiagão ali com o da Sonda. Da Sonda segue com a bola dominada ali pelo meio.
Israel para a marcação. A bola ficou com o Marcinho. Novamente para Tiagão. Novamente para a Sona. Chega o Ronaldão ali pelo caminho, mas a bola foi direto para fora, chegou ali quase o segundo gol. A equipe do Jacaré com a Sula, para o Ronaldão. Aí, gente, uma triangulação de passe, o que tá faltando para o Jacaré, essa triangulação de passe. A gente sabe do potencial que tem ali o número 19 ali, né? O 17 ali, o 19, o Messinho e o da Sonda ali no B10. Triangulação de passe funcionou certinho agora. Mais um pouquinho mais baixo ali, a bola ia dar trabalho pro goleirão João Vitor, Janilson. 6-1 para a equipe do Borussia, placar ainda do primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem Cleiton Celesteiro, tem banda esquema novo. Ale Rodrigues e Douglas Farra daqui a pouquinho, ali na residência do Zé do Leite. E você vai curtir dançar muito forró. A cerveja está trincando de gelada. Geladinha. É o segundo campeonato de futebol Society aqui na Arena Zé do Leite. Apoio total. Olha, chega lá Daniel Cambucci, chega por baixo. O goleirão João Vitor. Por baixo, fazendo corte ali. Defesa, agora fez ali o goleirão João Vitor. Olha, vai dar sonda, recebeu a bola. Começa ali com o goleirão Júnior Mani. Júnior chega com a bola dominada ali na linha central. Cuidado, aí torcida tá pedindo cuidado. Olha, vai lá da sonda. Da sonda pra Júnior novamente. Júnior segue com a bola dominada, limpou. Matou ali pra Daniel Cambucci pelo setor direito. O Cambucci passou na marcação, atenção, jogou em cima. Plantinho subindo de cabeça. Pegou ali o goleirão João Vitor. Já sonou o som aqui pelo setor esquerdo. Som dominou a bola, começou ali com o Germano no baixinho. Fez o sexto gol. Golaço de longe, aproveitou que o goleirão estava aí adiantado, mandou de longe para o Parapura. 6 para o Borussia, 1 para o Jacaré. Olha que maravilha, o baixinho fenomenal, passou pela marcação, chega o Daniel, passou também. Rolou ali para o som, deixou ali para o Sérgio número 11. Mas a bola se perdeu na linha de fundo. Mais uma bela triangulação aí da equipe do Borussia, Camilo. Mais uma triangulação de passe, né, que vai funcionar ali, né? Olha o time do Jacaré, com esse gol ali conquistado ainda ali na primeira etapa. Fez a diferença, João. O time saiu pra frente ali, saiu da sua defesa. E tá tocando a bola agora, gente. O que não poderia acontecer é aqueles 6 gols rápidos ali que aconteceu na primeira etapa ainda. Complica correr atrás desse placar. Ele vai dar certo. De novo. Longe pra defesa do goleirão João Vitor. Em 2 tempos defendendo ali o goleirão João Vitor. No paredão. Evitando o segundo gol da equipe do Jacaré. Tá só jogando ali. O Sarado jogou ali pro som, camiseta da 17. Já começa com o goleirão João Vitor. João Vitor dominou, jogou ali para o habilidoso. O Baixinho, já jogou ali no meio para Sábio. Ele é o Germano. Atenção, seu gol, da Sola, bateu. Golaço. Gol de quem sabe é pura habilidade. Da sonda, fracasso de bola. Deu só um toquezinho. A bola apenas que o goleiro foi no ângulo. Da sonda mostrou aí toda a sua habilidade. Faz um gol de placa. O segundo gol do Jacaré, Fabinho. Aí, gente, um gol que pode colocar fogo na segunda etapa. Porque nós já estamos chegando aí quase finalizando a primeira etapa. E aconteceu as jogadas ali. 2 gols. Olha aí, Edilson. Vai dar sonda. Aí, Gilson, ele estava chamando a atenção. O Jacaré tocando a bola, acontecendo ali. E acontecendo no momento certo. Muito bem, Fábio Sátiro já de volta com o segundo tempo. As emoções da segunda etapa. Borussia 6 e Jacaré 3. Fábio Sátiro. O que será que tem feito aí o treinador Zé Cunha aí para tentar jogar, colocar a equipe aí no jogo novamente, a equipe do Jacaré, Fabinho? Olha, gente, você deve ter conversado com a sua equipe ali. Não aconteceu, olha, um erro que aconteceu na primeira etapa. Erro de marcação, falha de marcação. Os dois zagueiros não se entenderam ali na primeira etapa, não deu ali para se entender ali. Por isso que o time do Borussia aproveitava fazer logo 4 gols no início, logo rapidinho ali e matou no jogo. Não matou ainda 100%.
momento. O time do Jacaré com aqueles 3 gols ali conquistados no finalzinho ainda da primeira etapa, volta pro jogo. Agora, eu sinto muito, mas agora vai ser outro jogo diferente, porque o Jacaré já tá postado ali, mais forte ali na sua defesa. E vai encarar uma pedreira agora nessa segunda etapa ali, o Borussia. Olha, está jogando ali o goleiro Júnior com o Thiago, camiseta número 20. Passa lá pela esquerda, dando opções lá o Cleitinho. Cleitinho já recebeu a bola, já joga para o da Sonda, fez hat-trick com os 3 gols do Jacaré. Todos dele, da Sonda, camiseta número 10. O craque número 10 da equipe do Borussia, é o que maravilha, imagina o fenomenal. Também deixou 3, também hat-trick aí, viu? Dos número 10 aí, de ambas as equipes. Olha, da Sonda tentou agora o Cleitinho aqui, jogou direto para fora. Lateral em favor da equipe do Borussia, Fabinho. Lateral, né? Tocando a bola, Borussia, tocando a bola. Se posicionando certinho, o Elvin já viu ali que não vai ter mais aquela correria que tiveram ali na primeira etapa, porque tiveram facilidade de fazer 4 gols rapidinho, botando ali, pegou no jogo para o Jacaré. E agora na segunda etapa vai cabeceando. Olha aí, gente. Olha, bola, Borussia entregou lá com o Jonathan número 9. Chega, Júnior, fechando o ângulo ali. Chega por baixo, defesa de futsal. Goleirão Júnior Amorim. É vindo o 7º gol da equipe da Borussia. Vai fazer a cobrança ali, Jonathan número 9. Atenção, começou ali com o goleirão João Vitor. A equipe da Borussia pedindo ali a bola ali. O Gaga, Rafael Gaga. Chegando lá, pressionando a marcação da zona. Chegou também o Daniel Cambucci. Mas passou ali, tocou. É o que? É o que maravilha, baixinho, fenomenal. Joga demais, carinhou aqui pro Jonathan número 9. É o que recebeu, passou pela bola, deu uma penteada, chega Messias na marcação, jogou pro Jonathan número 9. Chega, Thiago por baixo na marcação. A bola sobe ali pro fracasso, Sávio número 11. Sávio com a bola dominada, joga ali pra Elke. Elke dominou, jogou pra Sávio novamente. Aperta ali a marcação da equipe, atenção, jogou pro Jonathan lá pertinho da área. Já jogou pra Elke, baixinho, fenomenal número 10. Elke dominou a bola, chega ali, o Cambucci na marcação. Começou ali com o Rafael Gaga, que já joga ali pro goleirão. Joga pro goleirão, saiu jogando na frente. Ali pro número 11, Sávio. Sávio para Rafael Gaga novamente. Sávio com a bola dominada, chega a marcação. Daniel Cambucci, chega ali a marcação. Chega a marcação ali do Daniel Cambucci, mandou para fora. Lateral para a equipe do Borussia fazer a cobrança. Vai fazer a cobrança ali, Sávio. Jogou ali para o Rafael Gaga. Começou ali com o goleirão. Fábio Sátino já chega por aqui, viu? O secretário municipal de esporte, Xixito, já está aqui na Arena Zé do Leite, com toda a caravana, viu? Presidente da Liga Desportiva, Joaquim Pirense, Joel, por aqui também, prefeito municipal, Genival Bezerra, né? Isso, é o grande apoiador, patrocinador de mais essa festa maravilhosa aqui na Arena Zé do Leite, na comunidade de Pires também, o secretário municipal de finanças do nosso município, o competentíssimo Bengson Fius também, já está aqui com a gente, Fabinho. Todo mundo, né? Já marca presença, olha, já era esperado esse público, que público bonito, viu, Genilson? Mais uma vez aqui, ano passado não estive aqui, foi na outra quadra ali, mas essa aqui tá especial, viu? Tá show de bola, o que rola a bola redondinha ali, o jogador não pode reclamar, mas olha, bom demais essa arena do Zé do Leite, que tá chegando aí e vai chegar pra ficar, viu, Genilson? Prefeitura Municipal de Joaquim Pires, administração, trabalho de cidadania, prefeito de Genival, o baixinho trabalhador, a sua marca de trabalho está instalada em toda a cidade, também no interior, apanhando o elenco futebol. Daqui a pouquinho tem o elenco 13, todas as formas, a roupa de maior sucesso do nosso Nordeste em todo o Brasil, tem também o Pico Zanicelo, Valdir do Central e Banda Esquema Novo, ali na residência do Zé do Leite. Hoje a festa vai ser na rua, marcando essa grande final. Alô, Zé do Leite, mas já pode até acender os refletores, hein? Olha para lá, que o Borussia sabe que contava o Jonathan lá na frente. Chega por baixo, o paredão, evitando o 7º gol da equipe do Borussia Júnior, defendendo a grande massa agora. Olha para ele, o olha, mais uma vez o Júnior Marinho saiu ali, cara, rapaz, perdeu a jogada, viu? Deu um contra-ataque ali, de bombejada ali pro time do Borussia, se consegue aproveitar esse lance aí, é complicado, mas ele fez ali, se repôs ali na defesa no segundo lance, fez uma defesaça. O time do Jacaré não pode perder o toque do jogo, a bola daquela ali com o Júnior, poderia ter tentado o chutão, saiu jogando ali, tocando, perdeu. Olha, o time do Borussia gosta de jogar no erro do seu adversário, que vai acontecer na primeira etapa, conseguiu fazer 4 gols rapidinho e complicou a vida do Jacaré. Mas na segunda
etapa, eu falei, com aquele terceiro gol ali conquistado ainda na primeira etapa pelo time do Jacaré, o jogo ia ser outra cara. E tá aí, Genilson, um jogo disputado, um jogo pegado, viu? Olha o Valão Borussia com o Jonathan, já acionou, tocando lá pelo setor esquerdo. Tocando ali pra Jonathan novamente, começou ali com o Rafael Gaga. Pressiona a ligação, tocou a bola da sonda. Vamos dar bola, o Cambute passou ali, o Cambute, atenção, vai dar pra ele, desperdiçou a chance ali. Daniel Cambute em fazer o quarto gol da equipe do Jacaré. Fabinho, olha, tem que aproveitar porque o time ali do Borussia não erra não, essas bolas aí eles não erram não. Esse contra-ataque mortal nesse campo pequeno tem que ser mortal também, tem que ser fundamental ali para chegar ali no gol. Tem que fazer gol, porque tem um paredão chamado João Vitor que não dá facilidade ali pro ataque. Então, o time do Jacaré agora desperdiçou uma chance clara de gol, gente. Olha, olha na correta, atenção, sobre ali pro Sávio. Atenção, já deixou ali pro Jonathan. Vamos dar a bola, perdeu chance. Que chance perdeu ali o Sávio. Vai ele, Rafael Gaga, camiseta número 18. Ele empurra, jogou ali pro Sávio. Sávio dá cara pra direita, novamente ali com o Rafael Gaga. Ele jogou pra trás pro Jonathan. Fora, quase, quase sai mais um gol do Borussia. Mandou pra fora, tem ficado pra mais. E aí, o garoto joga aqui, viu? Tem sim, tá faltando ali só um pouquinho ali. O finalzinho ali, a última jogada ali pro time do Borussia conseguir esse sétimo gol. Mas é como eu falei, o time do Jacaré já mostra outro futebol na segunda etapa. Não é aquele time apático que entrou na primeira etapa, por isso que conseguimos fazer quatro gols rapidinho e colocando fogo mais ali no jogo, porque o time do Jacaré tinha que sair pro jogo, gente. Olha, Netinho de longe, mandou um balaço ali pra defesa do goleirão João Vitor. Pegou, largou, sobrou ali pro Thiagão. Ganha a lateral, a equipe do Jacaré vai fazer a cobrança. Jogou pro meio, Netinho, com o jogo número 8. Limpou, vai bater, chega na marcação do Elke. Pensou, chutou de longe pra mais uma defesa do goleirão João Vitor. Grande escanteio, a equipe do Jacaré vai fazer a cobrança lá. O Cleitinho vai fazer a cobrança. Dentro da área, tá ali o Marcinho. Já jogou lá pro camiseta, é pra ele, da Sonda. Da Sonda com a bola dominada, o craque da camisa. Mano, jogou de longe. Atenção de Rafael Gaga. Agora é contra-ataque ali pra equipe do Borussia. Olha, Jonathan recebendo ali na frente. Rasteira, mas a bola grudou, parece que tem cola nas mãos, aí a luva do goleiro Júnior Fabinho. Pois é, né, Júnior, essa bola travou na mão dele ali, ele só se agachou um pouquinho ali, diminuiu o espaço e o time do Borussia não tá sabendo aproveitar a segunda etapa, o que conseguiu fazer na primeira etapa, conseguindo fazer contra-ataques mortais. Agora nesse aí, o Júnior Amorim viu ali que o jogador não se decidiu pra onde tá, ficou parado. Quando ele chutou ali no canto ali esquerdo, o Júnior só botou o braço ali e a bola, como você falou, colou na luva. Pulou na luva do goleirão Júnior do Paredão. Bola Messinho com a bola dominada. Tentou Netinho no meio. Chega a marcação. Manda pra ele fogo. Escanteio pra fazer a cobrança da equipe do Jacaré. É o segundo campeonato de futebol society aqui na Arena Zé do Leite. Organização Arena Zé do Leite. O campeonato que tem todo o aval, patrocínio da Prefeitura Municipal. Prefeito Genival, o baixinho trabalhador. O homem que tem sua marca estampada na cidade do interior. É trabalho e desenvolvimento em nosso município. O secretário municipal de finanças, super competente, Davidson Cruz, também está aqui com a caravana do prefeito Genival Bezerra, vereador Sansão, vereador Mariano Pereira, secretário Xixico também já chegou por aqui, presidente da Liga, Joel, também já está aqui no meio do povo, Fabinho. Todo mundo marca presença, né, Genilson? Olha, Genilson, vem aí no dia 16 de dezembro, final do campeonato em Formosa. Feminino e masculino, viu? E haverá um bingo de R$3.000 em festa no 0800 com Madurão, Giovanni Silva e Moisés do Piseiro e Paredão Gladiador. Organização Jacinto Firmino. Jacinto da Formosa, é o Jacinto da Formosa, Fábio Sátiro. Olha, Jacinto, atenção, jogou ali contra a falta ali, o Netinho. Sobrou ali, sobrou ali pro Netinho, jogou pro Thiago, pro Netinho novamente. Chega na marcação, Elke, o baixinho fenomenal, já rouba a bola. Sacou a bola, pensou pelo esquerdo do Elke. Pensou, tentou passar pela da sonda. É contra-ataque agora para a equipe do Jacaré, vai Netinho, chutou de novo. Defendeu. Defesa, João Vitor. Manda pra fora. Um balaço do craque da Sonda. Fabinho. É, rapaz, olha, a corrigida aqui é o Jacinto da Formosa, rapaz. Lá na Arena Jacinto, viu? Nós vamos estar lá, se Deus quiser. Se Deus quiser, nós vamos estar lá. Vai dar tudo certo aí na grande final do Campeonato do Goi, né, Genilson? Dia 16 de dezembro, todo mundo tá convidado, hein? Convidadíssimo. Goleirão Júnior, tá com sorte de ver, Genil. Juiz marca falta ali, marcou falta ali. Vamos começar.
todo mundo aí, os negros a toda pele, o Joãozinho a ponta ali, falta ali o goleirão Júnior, em cima do Pato Sábio. Aí vai ter o Maurício, Fabinho, Fabinho, dia 13 de janeiro vai acontecer o maior bingão da região. Olha, se você quer começar a sua fazenda, você chega em ser fazendeiro, começa a sua fazenda, é só você comprar a cartela do bingão que vai acontecer no dia 13 de janeiro, dia 13 de janeiro, na Chapada Verde. É o bingão de seis carrotes, tá no bar do Joaquimzinho na Chapada Verde, viu? O bingão de seis carrotes e a cartela é só R$10. Aí vai ter festa nos anoitecentes com Madurão e também Gilson do Piseiro, tudo isso dia 13 de janeiro, no Pão Demais, organização Joaquimzinho e Luiz Carlos Fabinho. Olha aí, rapaz, mais um bingão de garrote, olha aí, gente. Pode bicicleta ali na sonda, vai chegar, vai pressionando ali na marcação, já fez o olho da sonda aí, tentou de bicicleta, já fez um golaço, uma pintura e tentou fazer mais um ali, agora tentou uma bicicleta, fogueira ali, o grande da sonda número 10 da equipe do Jacaré, Fabinho, olha a equipe da Valência, já acionou o Totói, já roubou a bola ali, o Gatinho, tentou o Gatinho aqui no meio, chega, Rafael Gatinho para baixo, levantou o Gatinho ali, e o juizão em cima do lance, falta em favor da equipe do Jacaré, Fabinho. Outro jogo agora na segunda etapa, né, gente? Outro jogo agora, o time do Jacaré resolveu acordar para a segunda etapa, e no começo, ali no finalzinho da primeira etapa, voltou pro jogo e continuou ali aquela coisa, jogando bola na segunda etapa. O treinador Zé Cunha conversou com sua equipe, tá aí. Outro jogo agora, disputado dessa segunda etapa. Vamos supor que esteja 0-0, meu filho. Esqueça aquele 6 gols rapidinho ali do time do Borussia e aquele 3 gols rápido também ali do time do Jacaré, gente. Olha, mais outro jogo. O Clarinho vai bater o Paredão Júnior, faz mais uma bela defesa, goleiro Júnior. É feitando aí o sétimo gol da equipe do Borussia. Agora vamos sair com a equipe do Jacaré, já vai no contra-ataque. Cleitinho ali com a bola dominada, chega Sábio na marcação. Sábio rouba a bola, Cleitinho recupera novamente. Chega ali a marcação do Jonathan, já recupera a bola ali, o Jonathan vai jogar pra ele, que vai chegar fenomenal, tentou o Jonathan, tentou o gol, mas mandou pra fora. Vai sair jogando ali o goleirão Júnior. Pede pra alguém dar opções. Netinho lá na frente, brigando lá com o Rafael Gaga. Chega o Netinho e Rafael Gaga. Lutou, né? Rafael Gaga no chão. Caiu ali, juizão em cima do lance. Marca falta de Netinho em cima de Rafael Gaga, Fabinho. Uma disputa forte, né, Genilson? Entre dois meio-campistas ali que faz diferença em qualquer equipe. E o Netinho agora colocou agora o Rafael Gaga, número 18, agora experimentar a areia, né? Agora há pouco foi o Rafael Gaga que trombou ali no Netinho, o Netinho experimentou e agora o Netinho ali foi lá e fez a falta em cima do Rafael. Tem que parar o contra-ataque, porque é isso aí que o time do Borussia tá jogando, ó. No meio do time ali, do time do Jacaré, gente. Olha o Valael que recebeu a bola, já se ali para o Sábio, novamente na agora Borussia 7, Jacaré 3. É isso, né, Genilson? O Jacaré não consegue fazer o quarto gol, tocando a bola, saindo ali da sua defesa, entregando ali atrás, mais uma vez. Ali, eu tinha acabado de falar, Genilson, o Jacaré tá jogando bem, mas não pode ali perder o foco ali na defesa. Campo pequeno, tem que estar a defesa ali postada certinha. E mais uma vez o Borussia conseguiu aproveitar os erros bons ali já na segunda etapa. Aí complica. 8-3, aí meu amigo, vai ter que sair mais ali, mais ainda, mais forte ali. E vai dar o contra-ataque ali pro time do Borussia. É esse que gosta de jogar o Borussia, gosta de jogar no erro do seu adversário. E agora desarmou de novo ali a defesa, viu? A defesa estava bem encostada e agora perdeu o foco do jogo de novo aí, Genilson. Olha o bonequinho do Jacaré, está na torre, o Romulo dominou jogando para o Thiago, o Romulo
chegou forte demais, não conseguiu fazer o domínio ali da zona. A bola foi para fora, vai sair jogando ali o goleirão João Vitor, que não tem pressa nenhuma para sair jogando ali o goleirão João Vitor. É cedo aí pelo placar de 8-3, Soninho. É 8-3, né? Complicou. Tava 6-3 ali, eu falando. O time do Jacaré voltou com outra cara, com outra garra, agredindo mais a bola ali, tentando fazer o quarto gol. Não conseguiu. E dois contra-ataques mortais ali, que aproveitou o time mais uma vez ali, a defesa ali, o erro, a bobeira ali na defesa do Jacaré. O time do Borussia conseguiu matar. Eu tô falando, ó, o Borussia gosta de jogar no erro do seu adversário. É isso que eles gostam de fazer. Qualquer contra-ataque, eles são mortais. E tá aí. Fizeram o primeiro, o segundo na segunda etapa. 8-3. Complica, viu, Genilson? 8-3. Vence a equipe do Borussia, que no segundo, a final do segundo campeonato de futebol, só sai na Arena Zanolete, que tem o aval, o apoio, o patrocínio da Prefeitura Municipal de Joaquim Pires. Ele, o Magi Camarador, prefeito Gilival Bezerra. Administração, trabalho e cidadania. Vou levar novamente aqui pelo Borussia. Tentou Rafael Gara aqui na direita, mas ele não entendeu a jogada, não passou. Foi lateral. E aqui pelo Jacaré fazendo a cobrança. Já bateu o Guilherme ali com o Thiagão. Guilherme sai com a bola dominada. Aciona lá o jogador na zona. Domina a bola, pedindo calma ali para os seus atletas. Passou lá o Thiagão, recebeu. Passou na marcação. Vai lá para a ponta direita. Tentou o cruzamento. Mandou forte demais a bola. Que perde a linha lateral. Apenas lateral ali para a equipe. Olha, os dois árbitros aqui ficaram um olhando para o outro. Lá o Carlos olhou para o Osmar. O Osmar olhou para o Carlos e o Osmar resolveu marcar. Olha, vai lá, sai. Joga muita bola, né, gente? Sabe, joga muita bola, faz a diferença. Tem o mais velho ali, dá um correria no ataque ali do time do Borussia. Tem o Jonathan ali, que não desiste da jogada. É isso que tá faltando pro Jacaré hoje, nessa tarde, nessa noite, nesse sabadão. Uma pena, né? 9-3 aí, rapaz. Eu tô lembrando aqui do placar já da Vila Palmeiras, né? Lá da final do professor Nego. Foi esse placar, não foi, professor? 9-3 pro time do Borussia em cima das almas lá, né? Confirmou, viu? E 9-3 aqui, mas o Jacaré tem que aparecer mais um pouquinho ainda pra não levar esse décimo gol aí, pra ficar feio nessa falta aí, viu, Janilson? 9-3, vence a equipe do Borussia. Placar de 9-3 sobre a equipe do Jacaré. Aos 18 minutos jogados na etapa final. Olha a equipe do Jacaré lá no setor direito. Bola para a linha lateral. Vai bater o primeiro batido na camisa número 10. Aciona Guilherme lá na frente. Jogou ali pro camiseta número 19, Messinho. Messinho começou ali com a sonda. Chega na marcação do Elton, batido fenomenal. Elton roubou a bola, saiu o goleiro, passou do goleiro. Elton vai bater. Atenção, segundo. É complicado, viu? Complicou pro Jacaré. Complicou, corda bamba agora. Olha, tem que matar, volta pro jogo. Esquece esses gols ali. Volta pro jogo, tentar fazer o gol, diminuir ali. Vai um, vai dois, mas tá difícil. Porque eu tô falando, o que aconteceu na primeira etapa tá acontecendo na segunda etapa. Erros bobos da defesa do Jacaré favorece esse time do Borussia. E o que joga esse Borussia de porcos? Joga muita bola, fazendo a diferença, gente. Isso é um bom, viu? Não, eu tava falando que o time do Borussia gosta de jogar no erro do seu adversário. E tá aí, conseguiu esses três gols rapidinho ali. A segunda etapa já é 10-3, então complica. Agora, o Jacaré vai sair. Tem que ficar ali postado na defesa pra não levar mais gols, gente. Bola entrou ali, o Paulo Júnior. Paulo Vaca Brava tentou fazer o gol ali. O goleirão Júnior fez a defesa. Olha, chega ali curtinho. Mandou pra fora. Pra fora, agora se perdeu a direita do goleirão João Vitor. Chegou ali, tocou na marcação, atrapalhando ali o Cleitinho, que mandou pra fora. Tá jogando.
ali o João Cleiton lá pelo setor esquerdo. É o que maravilha, o baixinho fenomenal. Artilheiro do campeonato. Olha, fez a tabelinha ali com o Paulo. Para gravar. Sete, com 10, com mais um, 11 gols, a sua artilharia isolada, é o que imagina, o fenomenal joga demais, é o impetuoso nessa grande final, o baixinho é o que, o camisa dessa, olha o Luciano, camisa fazendo a diferença, né, Júlio? Que bom, o que joga? O que joga o Elke em quadra pequena é diferenciado, viu? Joga muita bola e com esse time do Borussia ainda faz a diferença. Eu falei, o time do Borussia com o Elke número 10, o que falta pro Jacaré hoje é o Romarinho, viu? O Romarinho faz muita falta nesse ataque, olha aí, Júlio, foco. Denilson, e o João Vitor vai descansar, mas ele não vai descansar, não. Ele já vai pro Buriti dos Lopes, viu? Saiu ali, o Proton foi lá fazer o goleirão agora ali do time dos Porcos. Então, goleirão João Vitor, né? Vai atuar ainda hoje em Buriti dos Lopes, hein? Parece que já foi substituído aí pelo treinador aí, o Donizete. Donizete e o Yuri são auxiliares, viu? O Yuri vai jogar em Buriti dos Lopes ainda hoje. Olha a falta ali, favor da equipe do Jacaré. Falou ali, Rafael Gaga. Entra Chagão, número 4, reforçando aí a defesa da equipe do Borussia. Olha, será que vai pintar a jogada ensaiada que nem a parede do gol, segundo tempo do primeiro gol ali? Será? Atenção. Ali, o Netinho número 8 vai bater agora direto. O Totó faz gol, joga demais e também no gol representa aí o Totó Fabinho. Representa, gente, isso porque foi uma bola forte, viu? E ele ficou ali no meio, tentou abafar, mas não dava não, viu? E cotiu ali em cima dele, mas fez a defesaça ali pro time do Borussia, gente. Isso faz a diferença. Olha, ali dá o Cleitinho, tentou o ângulo direito do goleirão Totó, que agora está defendendo a minha meta. Equipe do Borussia, defesa aí pelo placar de 11 a 11, rapaz. Eita, que o placar tá elástico, né? 10 a 13. 10 a 3 pra equipe do Borussia. Olha, vai o Borussia, já também vai novamente agora com o cabeceiro, 17 a 11. 11, Gonçalinho. Só o né, Gil? O time do Jacaré se entregou. Ali é esse, rapaz, 10, 11, 12 a 3. Complica, meu filho. Futebol pequeno, campo pequeno. Tem que jogar sério, botando ali em jogo, jogada a jogada, porque senão vai acontecer mais gols ali. O time do Jacaré, segunda etapa, tá jogando bem, não conseguiu aproveitar, fazer um gol, e o time do Borussia jogando seu adversário vai aproveitando, né, Gil? Vai aproveitando as jogadas ali, o time do Borussia, e matando o jogo, viu? Matando o jogo e deixando ali o time do Jacaré na corda, meu amigo. Olha, vai lá, é o que maravilha, o baixinho fenomenal agora aqui pela direita, com sua perna canhota, potente, habilidosa. Vai pra cima da marcação do Guilherme, 17, a pessoa fez o cruzamento. Sobrou! Que placar é esse? Olha, pra quem chegou agora no jogo, é esse mesmo, viu? 13 a 3. Vai conseguir daí fazer essa goleada drástica aí, deixando o time do Jacaré na corda bamba. Olha, eu falei, o time do Jacaré tinha que ter aproveitado ali o começo da segunda etapa, quando começou a puxar o contra-ataque, começou a adiantar as linhas, tinha que ter aproveitado ali aquela chance de fazer aquele quarto gol. Se eles conseguem fazer aquele quarto gol, o jogo tinha mudado de cara. E não conseguiu, e o time do Borussia foi lá e conseguiu aproveitar os contra-ataques. Um atrás do outro, é. Rapaz, eita! Bora se segurar nessa defesa aí, Jacaré, porque senão vai levar uns 15 aí, viu? Que final é essa? Que goleada é essa? 13 a 3 pra equipe do
minutos. A equipe do Borussia, que tem aí o ano para o Brasil, que vai lá, a direita do campeonato, tem 11 gols. Olha, tentava lá, Paulo vai pegando novamente. Tentou um outro gol direito do Júnior. Essa bola foi na bola. Já tem 26 minutos da etapa final. 13 para a equipe do Borussia. 3 apenas a equipe do Jacaré. Olha a equipe do Jacaré, como você vê. Essa jogada é assim, ó. Chegou mais forte ali, vem tirando ali da sonda ali da jogada. Mas é um jogador forte. Olha aí de dois jogadores da seleção de Joaquim Pires, né? Jogando um contra o outro. Olha, gente, eu sou esse placar de 13-3. Eu ainda não tinha visto aqui no município de Joaquim Pires, não, viu? Numa final de campeonato, Society. O primeiro placar de 13-3, passando de 10 gols. A primeira vez que eu tô vendo, viu, Genilson? Primeira vez que eu tô vendo esse placar elástico aí, viu, Genilson? Olha, vai lá, a equipe do Jacaré, um placar elástico. Confesso que eu também não esperava nem esse placar aqui nessa grande final, porque o Jacaré se trata de um timaço. Apesar aí da ausência do jogador Romarinho, é um timaço aí, a equipe do Jacaré, a não estar numa noite muito boa, hoje numa tarde muito boa, aqui nessa grande final, meu Fabinho. Fabinho, secretário Xixico, acaba de informar aqui que o placar do primeiro tempo, né, quando ele saiu lá do estádio municipal, João Flamengo, Fortaleza, ou a equipe do Nova Esperança, estava vencendo a equipe do Fortaleza pelo placar de 2-0 pela Copa Joaquim Pires, Fabinho. É o placar, né, que estava lá rolando a bola, então lá já deve ter quase acabando também, né, já deve ter acabado. Daqui a pouquinho a gente vai pegar o placar certinho, mas o negócio está pegado aqui, está disputado. Mesmo o Jacaré perdendo aí pelo placar de 13-3, é um jogo ali, ó, foi lá em cá, foi disputado. O Jacaré só não conseguiu fazer o quarto gol e o time do Borussia conseguiu abrir mais vantagem ainda na segunda etapa. Faz a diferença. Borussia faz a diferença e com o número 10 é o que ainda fica melhor ainda, Genilson. Olha, tentava ali o Rony, deixar ele calcanhar ali pro Elton, que ficaria sozinho com o Rony, o Júnior. Mas chega a marcação da costa, vai vir ali da equipe do Jacaré. Vai vir ali, né? Ficou a bola dominada, passou na marcação, mandou pra 11, mandou pra fora. Guilherme, 17, da equipe do Jacaré, Fabinho. Tá tocando a bola aqui pro Messinho, né? O número 18 que tava sozinho aqui esperando a jogada. Tem que tocar a bola. O time do Jacaré tem que tocar a bola. Tinha que ter tocado a bola certinho ali, pra que aquela bola chegasse com mais facilidade ali no gol. Aquele chute daquela distância ali, a bola não vai entrar, porque ele vai tentar tirar o goleiro e a tendência é a bola subir, Genil. Olha, Paulo volta pra trás, tentou o chute, chega na marcação, a bola ficou pra Elk, que já jogou pro Rony, outro setor esquerdo. Rony começou lá com o zagueirão Ronaldão, que marcou o seu também. Já jogou ali com o goleirão Toton, que saiu da linha pra fechar a meta. Mas saiu jogando, jogou agora com o Rony lá no meio, na linha central. Entrou a bola, jogou pro Guilherme, jogou ali pro Daniel Camonte. Charrão tá pra ali, o Charrão tá ali com o Toton, dominou a bola. Sai jogando aqui pra direita com o jogador Ronaldão. Aqui presente, motivo de muita alegria, de muito prazer estar aqui finalizando mais uma edição do torneio dessa localidade. Dizer que esse ano nós vamos ultrapassarmos mais de 40 competições realizadas, promovidas pela Prefeitura Municipal de Joaquim Pires. Vamos alcançarmos aproximadamente 60 campeonatos, 40 realizados pela Secretaria Liga. E os demais, aqui estão participando com a Supercopa PPM, o Campeonato da Coroa, Pedra Branca, Luzilândia, Esperatina e Municipal Atenas. Então, a gente vai mais ou menos 60, pessoal. Superamos todos os anos. E esse ano também,
A gente vai organizar o nosso planejamento para o próximo ano, começarmos com a Copa Heroínas do Futsal. E pelo segundo está acontecendo a Copa Matona, não é isso, prefeito? Pois, em janeiro, na próxima semana, nós vamos receber o nosso ginásio poliesportivo reformado. E a gente vai começar o ano de 2024 com a Copa Heroínas do Futsal. E a premiação, prefeito, pode esperar aí que vai ser uma das melhores, né? Se Deus quiser, a gente vai começar com elas e com a escolinha, que é as categorias de base, que também é uma referência na nossa região. Dizer para vocês que é uma alegria, é um momento de muita felicidade. Se encontrar nesse momento aqui, quando a gente tem aí mais ou menos 15 campeonatos para finalizarmos o ano. Trabalhamos com humildade, com respeito, com dedicação, com determinação. Todos os nossos campeonatos a gente começa e termina com muita organização. Vocês que de outros municípios sabem, conhecem, participam, têm o nosso respeito, têm a nossa admiração. E é dessa forma que a gente vai continuar. O nosso calendário de esporte é uma referência na região. Todos os municípios comparecem na nossa secretaria, conversam com o Joel e procuram saber como a gente consegue colocar em prática. É a questão da liberação dos recursos que chega no momento certo e a quantidade ideal para a gente conseguir colocar o esporte em prática. E é assim que a coisa funciona. É um trabalho em equipe com a Câmara Municipal de Jogipira, a Prefeitura Municipal de Jogipira, a Liga e a Secretaria. Mas isso não existiria sem a dedicação, a determinação, sem o envolvimento dos atletas. E se Deus quiser, o próximo ano vai ser bem melhor do que o ano que a gente está aqui finalizando. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Muito bem, então, secretário municipal de esporte, Chico, né? Olha só. Bom, prefeito, mais um campeonato finalizado com sucesso, graças a Deus, com o aval, o apoio, todo o patrocínio da Prefeitura Municipal de Joaquim Pires. Queria que o senhor falasse aí desse apoio ao esporte também e de outros trabalhos que estão realizados aí pela Prefeitura Municipal de Joaquim Pires em favor da nossa gente. Prefeito, boa noite. Boa noite a todos e a todas. Quero inicialmente aqui cumprimentar nossos amigos que estão aqui presentes, o vereador Mariano, o vereador Zé Bezinho, presidente da Câmara, o vereador Sansão, nossos secretários municipais aqui, o Xixico, Davidson Cruz, secretário de Finanças, vereador professor Luiz, aos times que fizeram aqui esta grande final, e ao nosso amigo Zé do Leite, amigo que a gente tem grande respeito e consideração, e quero aqui parabenizá-lo por essa, por organização desse brilhante torneio, que estamos finalizando aqui hoje com o nosso apoio através da Liga, também cumprimentar o Joel. O Xixico muito bem explicou aqui o apoio que a gente tem dado ao esporte amador na nossa cidade, a promoção de diversos torneios, tanto na modalidade de quadra desse tipo aqui, futebol society, futebol de salão, campo normal, como está acontecendo a Copa Joaquim Pires, futebol amador, futebol feminino também, que vamos dar uma maior ênfase ainda nesse próximo ano. A gente já tem dado apoio, vamos dar um apoio maior nesse ano que vai se iniciar em janeiro de 2024. E dizer que o nosso compromisso é esse, né? Trabalhar em todas as frentes, desenvolvendo a nossa cidade, desenvolvendo a economia, melhorando a nossa infraestrutura, resolvendo nossos compromissos em dia, Joaquim Pires crescendo e sendo uma cidade promissora cada dia, mais linda e mais bonita para se morar e se viver. E eu quero aqui, para finalizar, parabenizar a todas as equipes que participaram desse torneio e parabenizar de forma especial a equipe vencedora, a equipe dos Porcos, venceu aí por um placar de 13 a 3, não foi? 13 a 3, mas segundo o vereador Zé Bezinho, disse que quando chegou em 13, ele mandou parar, que o 13 é o número de sorte, que o Jacaré vai disputar outros torneios por aí afora e com certeza vai ser campeão. Ganhou aí também o time do Jacaré, é um time bom, mas futebol é assim mesmo, tem dia que os times aproveitam melhor as oportunidades. Você viu outro Corinthians, né, Manel? Pegou de 5 do Bahia dentro de casa, né? Isso são coisas do futebol. Se para descontrair, para finalizar, meus amigos, vamos entregar aqui a premiação e parabenizar a todos vocês por essa belíssima partida de futebol nesse lindo local. Muito obrigado e boa noite. Muito bem, Joaquim Filhos, o trabalho não para.
área, Genival Bezerro, baixinho, trabalhador. Olha, gente, vamos agora premiar, né? Os atletas destaques, eles chamaram aqui, goleirão, melhor goleiro, goleiro menos vazado, já saiu. Goleirão Toton, que finalizou a partida aí, fechando a meta. Ele chama aí o Toton para trazer aqui, porque o goleiro menos vazado, João Vitor. João Vitor, da equipe do Borussia, mas o Toton finalizou, fechando o gol aí. Toton vai receber aí, mas entregar pro João Vitor, viu, Toton? Brincadeira, meu rei. Para fazer a entrega, nós chamamos aqui o presidente da Liga, Joel, né? Presidente da Liga Desportiva, Joaquim Pirense, Joel, entregando aí a quantia de R$100 para o goleiro menos vazado da competição, que foi ele, o goleiro João Vitor, recebendo aí o Toton, que terminou aí a partida, fechando aí a meta. Parabéns aí, goleirão. Marcou gol, ainda evitou gols, viu? O melhor jogador da competição também vai ganhar premiação de R$100. Vou chamar aqui o vereador presidente da Câmara, Zé Bezin, que vai entregar aí pro Sávio, número 11, o melhor jogador, viu, Sávio? Cenzão vai receber aí uma salva de palmas aí pro Sávio, melhor jogador. Parabéns, Sávio, recebendo aí nas mãos do vereador Zé Bezin, presidente da Câmara de Vereadores. É o Sávio, melhor jogador, recebendo aí a quantia de R$100, né, que fez aí um excelente campeonato, cracaço Sávio, que já defendeu também a seleção, Joaquim Pirense de futsal, aí o craque Sávio. Bom, secretário, tem um jogador aí também da equipe do Borussia, que fez 4 gols na semifinal, aí eu perguntei ele hoje na secretaria, deixou algum pra final, velho? Rapaz, tomara que tenha sobrado algum pra final. E hoje ele fez mais 4 gols, totalizando aí 10, 11 gols. É o que o baixinho fenomenal. Chega aí, é o que? Uma salva de palmas aí, rapaz. Disse que tinha deixado mais uns golzinhos pra hoje, viu? Chamamos aí secretário municipal de ação social, Mariano Pereira. Atenção, compadre Mariano. Vai entregar aí a quantia de R$100 aí pro artilheiro Elke. 11 gols na competição. Tinha 7 gols aí antes da final, antes da bola rolar hoje. Aí marcou mais 4 aí, totalizando 11 gols. Parabéns aí, o cracaço Elke. Bom, gente, agora chamamos aí o capitão da equipe do Jacaré, Tiagão, que é zagueirão da seleção, Joaquim Pires, também o xerife Tiago, vai receber aí das mãos do professor Luiz a quantia de R$1.000, mais o troféu das mãos do vereador Sansão. Atenção, vereador Sansão, professor Luiz, fazer a entrega aí de um troféu, vereador professor Luiz e vereador Sansão, fazendo aí a entrega de um troféu, mais R$1.000 aí para o capitão da equipe do Jacaré. Uma salva de palmas aí para o Jacaré, vice-campeão! Olha, gente, agora chamamos aí o capitão da equipe, campeão, equipe do Borussia. Vem ele, som. Rapaz, o som participou também do campeonato da Pedra Branca, viu? O som deve estar cansado de tanto levar. Vai estar lá amanhã, vai. Aí o som, recebendo aí das mãos do prefeito municipal, Genival Bezerro, baixinho trabalhador, do secretário municipal de finanças, Davidson Cruz, cidadão competentíssimo também. Recebendo aí a quantia de R$2.000, mais um lindo troféu. Parabéns aí, o time campeão, time do Borussia. Cadê o gritão? Borussia campeão! Olha o Tiagão, olha o Tiago. Chega aqui, ó. Tem ingresso aqui pra galera do Jacaré, viu? Atenção, capitão do Borussia aqui também. Atenção, som. Ingresso também pra galera ali, tá? Galera curtiu ali. Prefeito, agora a cerveja do homem tá geladinha. Tira gosto, tem também. Tem Arlen Rodrigues da Blasfá, olha. Tirar foto aqui com a galera, viu? News. Tirar foto aqui com a galera, viu? News. Canal Aldax J.